acorda. Tá presepado aí, turma. Dois buraquinhos. Buraquinho de responsa. Escalinha. Ó, vou mostrar pra vocês o que que ele passou aí, ó. Meu Deus. Vem, trator. Passa lindo, né? Sabe quando você acha que faz merda? Acho que eu acabei de fazer uma. Sabia que ela ia escapar, eu apoiei com o pneu. Você é pra essa turma aí que diz que escalinha não aproveita a trilha, que não sei o que. É tudo ruim de boleia. Tá pegando o para-choquezinho traseiro. Deixa eu passar primeiro e tu passa. Agora vem o trator. Coisa linda. Ainda caiu no final ainda. Seu safado. Seu gênio. É, rapaziada, pneu faz diferença, viu? Aí, ó. Gente!
Agora foi. Se eu tivesse acelerado, eu ia subir lá também ainda. Ai, meu Deus! Bah! Isso aí, pô! Ai, meu Deus! Quase infartei aqui já. Volta! Pilotar com uma mão só. Filmando numa pedra desse nível de dificuldade, não tem nada na cabeça, né? Oh, o vento levantou o carro. O vento quase virou meu carro, seu gênio. Vamos de novo. É Deus que leva, dizia. Aí deu ruim. É, pessoal, não é fácil. E o risco de perder tudo é grande também. Vamos de novo. É doido?
pegador de peixe. Pois é, cara, levou até o coisa embora o peixe. É mesmo? Mas pelo menos dá pra saber que tem peixe, né? Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu sozinho me ponho a vida em perigo. Tem que botar essa música, Enio. Tem que botar essa música nesse vídeo. É coisa linda, hein? Aí galera, esse aqui é nosso playground, ó. Seu gênio aqui fica igual pino no lixo. Tá vendo, pessoal? É força de lugar que dá pra passar o dia todo aqui. Lugar bonito demais. O visual de menos, né? Top. Né, João? O João tá indo fazer a trilha com a gente. E agora vamos passar ali aquele desnível ali. Deixou passar. Já fosse pro vala. Já foi pra vala, Defender. Pera aí que eu vou dar uma... Vai, acabou, tá. Vou dar uma forcinha aqui. Vai lá. Pera. Ali é a Pedra Daniel. Pneuzinho, galera, ó, pneuzinho top.
Ô, João. Vem junto, vem. Com vocês aqui a carga da bateria após 5 horas de trilha. Então trilhou 5 horas ininterruptas. Olha pessoal, 3.8.